10 mil inscritos, 3 anos e quase 150 vídeos produzidos. Para comemorar todos esses números, hoje é um vídeo comemorativo onde eu vou estar mostrando uma logomarca repaginada, vem aí uma nova vinheta e, além disso, algumas dúvidas frequentes que vão ser respondidas no vídeo de hoje. Então, vem comigo conferir. Chegamos aos 10 mil inscritos e trouxemos no vídeo de hoje, como uma comemoração, uma nova vinheta e também a nova logomarca repaginada aqui do escritório. Afinal de contas, é importante evoluir e a gente está realmente sempre numa constante movimentação. Eu quero saber a tua opinião sobre essa mudança. Se você caiu de paraquedas aqui e não conhece como era a vinheta anterior, assiste algum outro vídeo e depois volta aqui para me contar nos comentários o que você achou. Não esquece de já se inscrever no canal e ligar as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Além do visual novo, o vídeo de hoje também vai trazer aqui algumas dúvidas constantes de vocês que assistem os nossos vídeos e comentam aqui o que vocês querem saber, para poder estar trazendo realmente aqui informações novas para quem assiste os vídeos aqui do canal. E apesar de eu ter trazido ali na introdução vários números, você sabe qual é o número que vocês mais pedem quando comentam aqui nos vídeos? Qual é o valor de um projeto e da execução do projeto feito aqui pelo escritório Ana Jones Arquitetura? E hoje eu vou explicar um pouquinho por que eu não consigo trazer esses valores para vocês e como é importante de vocês, se gostaram do resultado, irem atrás do que vai fazer sentido para a realidade de cada um. Afinal de contas, a gente está aqui em uma situação dentro do Brasil, que é um país muito grande, não tem como a gente falar por todas as cidades, muito menos por todos os profissionais que estão por aí. Então, dentro da questão de um valor de projeto, já até foi feito um vídeo aqui no canal falando um pouquinho sobre todas as etapas, tudo que realmente está englobado dentro de um projeto de interiores. Se você não conferiu esse vídeo, confere lá. E a gente precisa entender sempre qual é a situação, o que cada um precisa, a metragem, o número de cômodos, o que vai ser feito em cada um desses projetos para poder trazer um valor que faça sentido tanto para o escritório como para a pessoa que está contratando esse serviço. Então, se você tem interesse em conhecer um pouquinho mais, em fazer uma reforma também, em fazer um projeto para poder ter ali um ponto de partida para não errar na hora da tua execução, pode fazer um contato com a gente. Tem aqui todas as informações na descrição do vídeo para mandar um e-mail, entrar em contato a partir do Instagram ou até mesmo aqui por mensagem mesmo nos comentários, e a gente faz um contato com vocês depois para poder estar explicando tudo bem direitinho. Quando a gente fala de execução, a questão ainda é mais complicada. Vocês veem aqui alguns projetos que já estão prontos ali há 3, 4 anos e perguntam qual é o valor para fazer tudo isso. E eu tenho que dizer que a diferença de valor do quando foi feito para agora, ainda mais com essa inflação toda que a gente está passando, é muito diferente. Então, se alguém conseguiu fazer uma reforma por 100 mil reais naquele momento, não quer dizer que você vai conseguir fazer a sua reforma nesse valor. Então, por isso que é tão importante ter um projeto e entender os valores no momento e na cidade em que você está. A gente, como profissional, sempre vai levar em consideração o quanto você está disposto a gastar, o quanto pode, se você vai fazer algo ali totalmente executado num primeiro momento, se vai fazer a coisa em etapas, tentando respeitar ao máximo sempre o orçamento, porque a intenção não é que os clientes fiquem todos endividados para conseguir tirar o sonho do papel. Mas realmente essa questão dos valores, que é o que eu mais recebo de pergunta, não é tão simples assim de responder e não vai ser a solução de quem está querendo reformar, entender qual foi o valor de um projeto específico que foi executado num momento específico também. Algumas outras dúvidas que me perguntam aqui são referentes ali a cores de objetos ou de outras coisas que vão estar dentro de uma casa, normalmente referente àquilo que a gente mostrou no vídeo. Por exemplo, em relação às cortinas, me veio a seguinte pergunta: eu preciso usar todas as cortinas com a mesma cor em todos os ambientes ou pode fazer uma certa variação ali de textura, de cor e tudo mais? E é óbvio que cada caso é um caso, porque, por exemplo, tem prédios que não te deixam escolher a cor da cortina, porque vai influenciar na fachada do prédio. Então, tem que estar com todas as cortinas brancas, por exemplo. Então, não vai poder fazer uma coisa de cada cor.
Se você está falando de uma casa ou prédios que não tem tanta restrição assim, você pode sim fazer algo um pouquinho mais ousado. Mas pense nessa questão da fachada, porque se um prédio pode deixar algo tão específico, é porque vai fazer uma certa diferença. Então é importante que você entender se no teu caso também vai fazer diferença ou não. Se não for fazer diferença, é importante que a cortina seja ali um elemento que vá combinar com o restante da decoração. Então, normalmente a gente não traz cores muito vibrantes ou coisas que vão chamar tanta atenção para esse elemento, já que tem vários outros que vão estar compondo ali a sala, o quarto. O ideal é ir para cores um pouquinho mais neutras, mas não precisa necessariamente ser exatamente a mesma cor. Se você quiser colocar um cinza claro ali num quarto masculino, por exemplo, e na sala ir para algo mais como um off-white ou até para um bege, porque vai combinar mais com as cores do ambiente, não tem problema nenhum. A gente fez um vídeo bem completo sobre cortina aqui no canal, inclusive. Se você não conferiu ainda, pode conferir lá e tirar essa e outras dúvidas também. A gente também recebe dúvidas em relação a alguns elementos que você às vezes vê ali no Pinterest ou até em um vídeo no YouTube, mas não tem muito conhecimento, como por exemplo o toalheiro elétrico, que é algo que está começando a ser bastante usado em lugares como Curitiba, que é mais frio, mais úmido, então a toalha realmente às vezes demora para ficar seca, e quem gosta de tomar ali um banho de manhã e de noite sofre para poder ter uma toalha seca em casa. E não conhece muito como funciona, se pode ter, não pode ter, então eu vou falar um pouquinho sobre isso também. O toalheiro elétrico pode ser uma ótima opção, realmente, se você tem um pouquinho de espaço no banheiro ali e se você fez uma preparação elétrica para ele, que é o que seria o mais complicado, porque se você pega um banheiro pronto, entregue por uma construtora, mesmo em prédios com um padrão um pouco mais alto, em casas com um padrão um pouquinho mais alto, é difícil ter ficado uma espera elétrica para ele, tá? E você precisa ter uma tomada para ligar ele bem próximo ou até fazer uma ligação direta mesmo, dependendo do modelo, para não ficar o fio aparente. Como não é comum no lugar onde você vai colocar o toalheiro ter uma tomada, não adianta colocar e depois você ficar com o fio atravessado no banheiro inteiro. Então, entenda, se você vai fazer uma reforma, super tranquilo trazer um ponto elétrico. Se você não vai mexer, talvez não seja a melhor opção para você. Esse é o mais importante, porque ele realmente depende dessa alimentação elétrica, senão ele não vai funcionar, aí você vai estar gastando dinheiro à toa ali. Se você quer saber um pouquinho mais sobre essas soluções diferentes, assim, ainda mais agora que está começando a ficar frio, tem um vídeo também falando sobre tecnologias ali para deixar a casa mais quentinha, você pode conferir lá. E é claro que para quem mora em ambientes menores, aqueles apartamentos pequenos com a lavanderia junto com a cozinha ou realmente tem uma lavanderia ali que não atenda muito bem, acaba tendo várias dúvidas de como conseguir aproveitar bem o espaço sem gastar tanto. Então uma dúvida que veio já mais de uma vez é: gostaria de fazer ali uma lavanderia bem ajeitadinha e tudo, mas não queria comprar o tanque para ficar embutido, até porque ele tem realmente um custo um pouquinho mais alto se você for comparar, por exemplo, com uma cuba. Existem outras opções? Vai depender bastante do seu uso na lavanderia. Isso é bem importante sempre de pensar, porque tem pessoas que usam o tanque simplesmente para deixar a roupa suja dentro até colocar na máquina, para deixar algo sujo até que a diarista venha, e tem gente que de fato usa o tanque para lavar, porque como você vai usar ou não, pode ser que a solução, por exemplo, de trocar o tanque que tem ali a coisinha para você realmente esfregar e tudo por uma cuba, não vá funcionar. Agora, se você não tem tanta questão ali de usar o tanque como um tanque, mas precisa de um apoio para a área da lavanderia, você pode super trocar realmente por uma cuba de cozinha, que vai ter um custo muito mais baixo e vai funcionar também. Agora, se você quer ousar um pouquinho mais, trazer coisas diferentes para a lavanderia, aí com um custo um pouquinho mais alto, existe a possibilidade, por exemplo, de fazer um tanque esculpido, que vai ficar uma coisa muito mais bonita, elegante. Vai funcionar também como tanque, dependendo da forma que você fizer. Você pode fazer ele só como cuba ou tendo também esse apoio de tanque, e seria uma solução bem diferenciada daí para a tua área de serviço.
E a gente também já fez vídeo falando bastante só sobre a lavanderia, então se você tem outras dúvidas nesse sentido, confere o vídeo lá. Aliás, tem vídeo de praticamente tudo sobre arquitetura e decoração aqui nesse canal. E você viu que mesmo com quase 150 vídeos produzidos, eu não deixo de responder nenhuma dúvida, né? Então se você ainda tem dúvida, tem ideia de conteúdo, quer ver alguma coisa específica, comenta aqui. Já me ajuda também a atingir os próximos 10 mil inscritos compartilhando esse vídeo com alguém que pode gostar. E se você gostou do conteúdo, não esquece de deixar o seu like. Até a próxima!